Estamos reunidos nesta Praça Senador José Bento, reforçando o sacrifício dedicado por muitos brasileiros que naquele 7 de setembro de 1822 se colocaram bravamente ao serviço da pátria. De ocorrências em sua área de atuação e a distribuição de recursos, melhorando. Apresentar.
1981, pelo senhor Cláudio Bernardes de Oliveira. Municipal Antônio Maiosa fazendo aí sua revolução. Revolução da escola municipal Antônio Maiosa. Em frente ao palanque. Rony Souza. De mesa de Pouso Alegre vem se destacando no Brasil, a modalidade vem crescendo com excelentes resultados em grandes projetos. Escola Estadual Professora Geraldina Costa para sua evolução. Thank you.
música. Oliveira. Estadual de Música, Juscelino Kubitschek de Oliveira. Evolução, de frente ao palanque, fanfarra da Escola Estadual Vinícius Meyer. Momento, né? A melhor idade do Asilo Betânia da Providência, em sua participação ao 7 de setembro.